Olá, gente boa do YouTube. Hoje eu trago para vocês um vídeo totalmente diferente dos temas que comumente a gente aborda aqui no canal, não é? Hoje vamos mostrar para vocês uma expedição que eu fiz com meu irmão Duarte da Costa, ao povoado de Totoró, que fica a 12 quilômetros da cidade de Currais Novos, aqui no estado do Rio Grande do Norte. E lá nós visitamos a Lagoa do Santo, foi primeiramente, em primeiro lugar. É um lugar muito bonito, tem um grande potencial para estudos geológicos, com falhas, com outras coisas lá bem interessantes, entendeu? Verdadeira escola a céu aberto. E depois escalamos o pico do Totoró e lá encontramos uma rocha com as mesmas propriedades sonoras da Pedra do Sino. Então, vamos às imagens. Essa residência aqui a gente fez nossa, dormimos aqui à noite e fomos bem recebidos aqui por Dona Branca. De manhã cedo tomamos um café reforçado e partimos aqui em direção ao pico do Totoró. Ali está ele lá. Nossos agradecimentos à Dona Branca, que nos recebeu e nos atendeu muito bem. Deus abençoe, lhe dê muita saúde. Ela está uma excelente senhora, deixou a gente bem à vontade, inclusive na volta almoçamos aí. E aqui está a gente, primeiramente chegamos no, na Lagoa do Santo, umas rochas muito bonitas aqui. E mesmo ali está o leito seco, nessa época o lago está seco, né? Mas aqui morou alguns indígenas, com certeza. Vimos aqui essa coisa interessante aqui, olha, onde havia aqui um veio subindo aqui do lado direito e ele desencontra ali do lado esquerdo. Essa rocha foi fraturada, desviada, deslocada e depois um outro evento aqui, fechando aqui. Entre rochas também tem fraturas e aqui possivelmente pode ter algumas ferramentas, algumas coisas indígenas que foram soterradas há milhares de anos. E aqui atravessando o leito seco desse lago, nós vamos em direção ali à Pedra do Sino, que vocês vão ver aí. Nós descobrimos algumas coisas interessantes. Descobrimos também que ela não é tão incomum como muita gente pensa, né? Existe bastante aqui na região. Vocês vão ver o som, ouvir o som dela agora, nesse instante. Aí tá perfeito. Só um. Isso. Vibra aqui como se fosse oco. Você bate aqui, vibra aqui como se fosse oco. É, né? É. Ela vibra todinha. Você bate aí. Você bate a mão e sente ela vibrando. Essa pedra aqui foi achada na antiguidade remota da descoberta de Currais Novos, da conquista de Currais Novos, e o pessoal atribuía que ela tinha minérios preciosos dentro dela, por isso que ela tinha essa sonoridade. E alguém, tentando encontrar minério, riqueza mineral aqui, fraturou essa pedra, pichotou, tem a marca do pichote ainda ali, tem marca do pichote, e terminou fraturando essa parte de cá. Mas essa daqui não tem sonoridade. Sendo a mesma pedra dessa daqui, que é sonora desse jeito. Em qualquer parte dela você tira o som. Já essa outra, em nenhuma parte dela você acha Aqui. som. Enquanto eu e meu irmão estávamos aqui conversando, chegou uma caravana de Currais Novos, uma turma bem animada, e nos ajudou aqui no projeto. Pode vir, minha gente. Chegue, eu não estou cobrando nem ingresso, pode entrar. Ai, ai, ai. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Em cada canto ela tem um som diferente. Olha, eu vi aqui que ela dá uma nota aqui, ó.
Mi maior. Agradeço também essa turma aí que ajudou a compor esse vídeo, né? Essas meninas criativas, vejam o que elas fizeram aí. Aqui e lá em cima do monte, elas também fizeram isso. Okay. Então ré pra cá. Se é ali, não. Babado de novo, filho, bata de novo. Se dó é aqui, se é ali, ré. Babado, bata. Confuso. Mi. Ó, ó. Bom, gente, então a nossa conclusão a respeito da sonoridade dessa pedra, como vocês podem observar aí, ela é uma pedra um tanto quanto alongada, ela não tem muita altura, ela está com pouco contato em cima de uma outra rocha, isso faz com que ela vibre livremente, essa nossa observação. A outra parte que quebrou dela, aqui do meu lado esquerdo, ela tem uma parte tocando no barro, tá vendo? Ela tem pouco contato, ela tem muito contato com o solo, isso impede que ela possa vibrar, isso é uma das nossas conclusões, já que é a mesma rocha, como vocês estão vendo ela. Veja aí, ela é quebrada, ela não tem muita altura, ela tem muita extensão lateral, ela tem muito comprido, isso facilita a vibração, como um prato, por exemplo, né? Um prato, aquele prato de musical, ele tem pouco contato, e as pessoas tocam batendo ali na sua borda. Então a gente seguiu aqui, fomos subir lá no pico, caminhamos aqui pela barragem, subindo aqui, e não fomos lá no topo verdadeiramente, ficamos um pouco abaixo. No começo sentimos um pouco de dificuldade, cansaço, né, até pela nossa idade, mas foi muito gratificante essa escalada, essa aventura. Muito bom. Ó, encontramos aqui também, as meninas deixaram o seu rastro aqui, ó. Deram um monte de pedrinhas em cima da outra, porque elas subiram primeiro que a gente. E lá, quando chegamos lá, nos deparamos com a rocha. Depois tocamos nela, batemos nela, ela tem uma vibração muito pequena. Por quê? Porque ela é uma rocha com muita altura, tinha mais altura do que largura. Essa rocha que está em nossa frente aí, olha, e sua base totalmente encostada no barro. Ela não estava sobre outra rocha, tá vendo? Então essa rocha ela também é sonora. E nós descobrimos com essa peça aqui, ó. Essa peça foi deslocada dela. Ela foi deslocada naturalmente. Naturalmente foi deslocada, quebrada. E nós percebemos que lá existia um pedaço de uma outra rocha, dessa mesma rocha, só que ela estava intacta ainda. Então não teve muita dificuldade em a gente retirar essa pedra. E se ela fizesse parte daquela, estaria provado que aquela rocha fazia parte dessa aí. Então exatamente, nós conseguimos tocar aqui, ó. Não, quero ver se ela se encaixa. Ela tem a mesma sonoridade. Uma desvantagem dessa peça é que ela está sobre o barro, ela não tem apoio de outra rocha. Então quando colocamos aqui, olha. Perfeito. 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 E essa é a nossa conclusão. Essa rocha também, ela, a gente tocou nela, bateu, ela vibra muito pouco, não tem som. Por quê? Porque o volume, a massa dela é muito grande. E já essa aqui, uma massa pequena, ela vibra melhor. Então essa é a nossa conclusão. E como eu disse a você, não é raro encontrar essa peça aqui nessa região. É um granito, essa rocha granito, muito feldspato, quartzo, micas. E chegamos em casa, fizemos uma simulação para comprovar nossa teoria. Veja, a pedra do sino tem pouco contato com o solo e está em cima de uma rocha firme. A gente batia nessa rocha daqui do chão e ela fazia o mesmo barulho. Aqui está, gente, olha, uma amostra de laboratório, pedra fizemos aqui. Essa pedra é da mesma região ali, com uma granulação mais fina, mas também soa como se fosse a pedra do sino.
nós aqui nós colocamos essa pedra no, no simulamos ela, enterramos metade, deixamos secar no barro aí, e ela não tem a sonoridade que deveria ter. Depois que a gente deslocou ela, ela voltou a soar como a pedra do sino. E essa é a nossa conclusão. O contato é muito importante. É isso aí, gente. Um abração a todos. Muito obrigado. Deixe seu like. E bye, bye.